Itaú, rodados. Total caso confirmado, cumulativo, sei na fata em 24, lei de mudança. Caso FUN, lei IRA. Caso recuperado, aumenta IDA. Rússi 22, e é Loron Hira Cliubaba, 23 casos. 23 casos recuperado, né? 19 Rússi casos serão confirmados. Na enrato, se caso ser provável, né? Sem te botar outro até, né? E nem significa mosca até total caso na horas nesse baixa e fato em isolamento Vera Cruz, emana em Lima. Aproveita e atualizamos dados com a análise de laboratório, na Itahalo, durante o né? Total amostras na B Ita recolha, atualizamos exame laboratório. To hoje, 12 horas meio-dia, remoto 1120. Sira neve resultado negativo, ita tene ona, remoto 822. Sira neve ita se rein resultado 274. Dados conaba confinamento obrigatório, com MNB ia quarentena. To hoje, 12 horas meio-dia, MNB se ia quarentena, remoto 87. Sira na intolo, auto-quarentena, o Sira Seluc, e a quarentena e a facilidade do governo. Total, MNB sai ona, o Sira quarentena, cumulativo, Ramuto Roto 2181, e o Sira 2181, né, 478, e a município Sira Seluc, 1703, e a município Dili. Aproveitamos a oportunidade a tu na fatin hato ba público com a ba atividades no Ministério da Saúde halo e centros de saúde, como os hospitais de referência sirhoto e Timor Leste e Larantomac e atividade bot rua no be Loron Hira Gliuba hato ona ba it bot sira na triagem. Triagem significa ita buka hatene ema ser no be mai consulta e facilidade ser ne. Sira nebe tama iha critério suspeito, ita tem que halo análise ba amostras husi sirenia foti amostra husi sireni kakoro, husi sireni inus. E atividade ida selo kuma halo vigilância sentinela, significa ema sirenebe iha infecção respiratória aguda, ita mos foti sireni amostra. To ohin 12 horas meio dia, total amostra nebe foti e Timor-Leste e Larantomac, hamutu khotu 564 amostras. Husi 564 amostras, hanessa relata ona baita botsira, Loron Hira Gliuba, município Lixanenian, ita hatene resultado completo ona, amostra siraneha tudo resultado negativo. Husi município Siraselu, como os hospitais de referência, ita seihen, resultado final do Laboratório Nacional. E balo não é negativo, mas é que se dá o que anuncia por município que por instituição.